Fora meu amigo Júlio Clécio. Acho que era desenho de Paraíba. Aí quer dizer que a negada disse que você não botava aqui nessa moto? Disse que eu não vinha não. Disse que eu não chegava nessa moto aqui não, em Iracema. Mais de 200 quilômetros. Vim torando por dentro de São João, Pau dos Ferros, pra chegar aqui. Vim nela. É isso aí, turma do canal. Já já o vídeo do Viana completo, beleza? O Júnior Viana é diferenciado. É por isso que eu gosto muito de trazer Júnior Viana aqui no canal, porque ele é exemplo de ser humano, ele é exemplo de humildade. Tá bom, galera? Mas antes disso, eu vou pedir para você que não é inscrito no canal, se inscrever, ativar o sininho, deixar aquele like, isso fortalece o canal demais. Agora vamos ao vídeo do Viana, simbora! Bora, meu amigo Júlio Clécio! Acho que era desenho de Paraíba. Aí quer dizer que a negada disse que você não botava aqui nessa moto? Disse que eu não vinha não, disse que eu não chegava nessa moto aqui não, em Iracema. Mais de 200 quilômetros. Vim torando por dentro de São João, Pau dos Ferros, para chegar aqui. Vim nela. O cachorro gosta dele, né, rapaz? Não larga ele. Cachorro aí não sai dos pés dele, não. Amiga, amiga é aí, viu? Aí. A moto dorme é boa, mano. E agora eu vou batizar a moto, né? Batiza. Vou dar uma volta. Bora acelerar. O cachorro gosta dele, né, rapaz? Não larga ele. Cachorro aí não sai dos pés dele, não. Amiga, amiga é aí, viu? Aí. A moto do Romero é boa, mano. Só com pneu de trás careca. Mas vai dar certo. Rapaz, será que você não vai ficar no meio do caminho, não, velho? Não, tá batizado, tá abençoado. Cadê? Deixa eu ver isso. Vai dar certo. O pneu dele ainda tá meio vindo, mano. Tá muito careca, dá pra não. Chegar. Dá pra chegar? Cheguei até aqui e pra voltar.